aqui tenho que mencionar que o técnico de Tugaruba tem hope ainda a monitorear tudo e bicho na Aruba, fui de Arashi, vai ter com Bushiri e outro na San Nicolás também, na Colony, na Project Beach e também na Baby Beach. Não está assim tour e monitorear bicho para aqui, se tem tortuga subterra, para pôr no webo. E não tem um período que se junta com o Misa, quando a comissão põe no webo, andou para proteger a Neixi. Agora não identificar um, não pedir para esta ano passar. Me não sei exatamente, mas me te quero pelo menos de 5 anos que nossa base está suporte os técnicos de Tortuga Ruba, que facilitam para a cara, que estendem para a hora que a Tortuga subir beach, por isso Neixi, e para demarcar isso aqui, assim para proteger a Neixi também. Que menos está uma tarefa que eu tenho que fazer no último ano, que dá para ajudar a proteger a natureza também de casco. Para de casco, nós temos um aspecto que nós trazemos de parte de Tortuga Ruba, nós temos uma partnership com outras instâncias técnicas. Tenho bem expertise no gelo e de caso que nosso país também in-house está buscando sustento com o Parque Nacional Aruba, também com o DNM, para instruir-nos ainda para identificar a natureza ou a estrada para a vegetação, para nos por seguir e proteger a nossa natureza na Aruba. Então, estou buscando partnerships com gente que tem conhecimento para treinar-nos ainda, para assim nos por vir melhor e para nos ter mais huevo e pitra para evitar que a nossa causa da natureza.